E ora boas pessoal, como é que é? Estamos aqui para mais um vídeo, vamos fazer unboxing ao Mandalorian Battle Pack, já sabem, Lego Star Wars, vocês adoram isto. Deu uma branca agora, mas já é um Battle Pack Mandalorian, traz 4 Mandalorians, não são nenhum deles é o Mandalorian da série, mas já sabem, este é dos últimos Battle Packs da Lego, visto que aparentemente pararam a produção de novos Battle Packs. O último Battle Pack foi o da 501st, aquele que eu fiz review no meu canal, se não sabem, vão lá ver. Foi praticamente o melhor Battle Pack de sempre, mas hoje estamos aqui para o Battle Pack dos Mandalorians. E antes de começar o vídeo, quero já avisar, deixem a desgraça do like, subscrevam. Pá, eu não entendo. Como é que os meus vídeos pegam quase todos mais de 100 views e eu só tenho 40 subs, hein? Expliquem-me os gráficos. Pois, exato. Portanto, subscreve o canal, ativa o sininho e partilha com os teus amigos, porque este unboxing vai ser épico. Vai ser um dos unboxings, um dos 3 unboxings que vou lançar provavelmente na próxima semana. Vou tentar gravar assim um vídeo por dia. Talvez, não prometo nada, mas vamos aí começar no primeiro unboxing, que é deste. Quero agradecer também ao meu grande amigo Simão pelo patrocínio deste vídeo. Sem ele não seria possível estar a fazer unboxing deste Battle Pack. Mas vamos começar. Como podem ver, não há nada mais na caixa. Uau, isto é novo. Estranho. Nunca vi um saco destes. Este set traz manual de instruções, como é óbvio. Um saquinho. E este saquinho que parece que carrega as viseiras e as antenas dos Mandalorianos, uma coisa bastante comum nas armaduras deles. Mas vamos começar a construção. Ok, algo a notar-se é que este set traz capas de tecido para todas as minifiguras, o que é um detalhe bastante agradável. Prontos, embora não sejam assim muito práticas, diria eu, em combate, nem todos os Mandalorians usavam capas, mas acho que é um bom detalhe para a Lego valorizar este set, não é verdade? E infelizmente, algo que tenho a apontar é que estes Mandalorians não têm cara. As peças de cabeça são feitas para serem pretas, portanto, não se pode tirar o capacete aos homens, coitados, senão ficou sem cara. São figuras que devem permanecer sempre com o capacete para manter o detalhe visual. Bom, e um detalhe a mais que podem fazer neste set é que podem tanto colocar os Mandalorians com uma viseira normal, uma viseira como se fosse assim meio com um binóculo, um detalhe que sobe e desce, né? Muito bonito, muito bonito, muito bonito. Ou então podem optar por um Mandalorian com a antena, que é, acho eu, os melhores Mandalorians têm a antenazinha em cima, embora o Din Djarin não a use, mal para ele. Mas eu vou tirar esta viseira deste estróncio porque não gosto das viseiras. Talvez... não, se desse para meter nos clones até meteria, que acho que é um detalhe que fica melhor em clones do que em Mandalorians. E pronto, basicamente todas as minifiguras vão ser assim. Este set inclui armas que disparam os studs, não sei agora a tradução em português, mas são stud shooters. São armas que eu não, na minha opinião, acho que não combinam muito com o tema de Star Wars. Acho que fica muito mais bonito quando eles incluem armas mesmo moldáveis que não disparam nada. Acho que
fica muito mais bonito em questão de display e de coisa, mas isto aqui cria muito mais de entretenimento para crianças menores e dispara. Yay! Diversão. Mas vamos continuar. Freaky. Eu sinto-me freaky. Oh, e pronto, finalmente temos. Foda-se. Temos as 4 minifiguras montadas. Aqui está o resultado. Yay! Temos um verde. Muito bonito. Laranja. Isto é quase Power Rangers. Power Rangers em Star Wars. E o gajo azul. Muito bonito. Agora vamos passar, acho eu, à construção da speeder e da estrutura de canhão. Então prontos, finalizada a speeder, acho que é um modelo sólido. Tem 2 stud shooters à frente que podem disparar. Tem isto aqui que suponho que seja a fingir um motor, não sei, ou se é alguma arma traseira, mas não tem nenhum mecanismo para ser disparada. E podemos colocar uma minifigura no assento, assim. E prontos, aqui temos um Mandaloriano em cima da speeder, todo contente. Yay! Vamos agora passar à montagem da estrutura canhão, seja lá o que isto for. E pronto, terminando a estrutura, temos aqui uma mistura de pedras e terra, o que é que será que seja isto? Uma coisa positiva é que nesta estrutura podemos colocar uma arma, pegar numa minifigura, colocar outra arma em suporte, aqui, e meter uma figura como se estivesse a operar esta arma como se fosse um canhão com cobertura destes destroços. O que é isto? Acho que é um detalhe bastante bom. Bonito. Mas pronto, acho que o vídeo vai ficando por aqui, numa escala de 0 a 10. Este Battle Pack daria um 8 talvez, porque os Battle Packs normalmente são feitos para se comprar aos milhares, pronto, mas comprar vários e fazer um exército. E se estes Mandalorians fossem todos iguais, eu acho que o Battle Pack seria muito melhor. Sendo todos diferentes, não dá meio que para fazer um exército com isto, porque vamos sempre ter 4 cores diferentes, a não ser que fizéssemos tipo 4 divisões diferentes de um exército. Mas pronto, acho que tem estruturas bastante boas. Pronto. Recomendo. Aproveitem enquanto este set ainda está à venda, porque deve-se retirar em breve. E vamos ficando por aqui. Deixem like, subscrevam, já sabem, ativem o sininho das notificações e partilhem o vídeo. E eu vou ficando por aqui. Tchau, até logo!